Nível na mangueira. Aí está. Não pego por aí, não. Tá aí, ó, aqui, ó, pacote. Em cima? Tá ali na bolsa. Aí não. Tira a bolsa de carne. Tirou o nível, não é? Toda ela, os quatro pontos aí, ó. Lá. Cá. Aqui. Aqui. Aqui eu passei uma linha. Que é a linha. A peça vai aqui.